heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah. Saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew. I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march, it's a cone and it's a broken hallelujah. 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 The time you let me know what's real and going on below, but now you never show it to me, do you? And remember when I moved in you, the holy dark was moving too, and every breath we drew was hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pais, padrinhos, familiares e amigos, uma feliz noite a todos, que em especial ao Moisés e a Karen, que estão aqui para se unirem em matrimônio, tornar-se unos. Essa é uma noite muito especial e nós devemos nos sentir privilegiados por estarmos aqui presenciando não apenas o casamento, mas o nascimento de uma nova família. Esse é um momento muito importante e nobre para esse casal. Por isso, a presença de vocês se faz muito especial. Eu faço questão de citar isso, porque tentem imaginar o casal aqui na minha frente e vocês não estivessem. Que triste seria, não é? Então, vocês são muito importantes. Por isso, eu vou pedir a colaboração de vocês, e é simples. Eu vou pedir coisas simples, que vocês apenas recordem momentos agradáveis, situações felizes da convivência de vocês com o casal. Podem lembrar os pais, por exemplo, desde bebezinhos, na escola, na infância, no trabalho, na igreja, no lazer. E enquanto vocês revivem esses momentos, eu vou pronunciar algumas palavras e gostaria que vocês as repetissem comigo, mas apenas com a voz do coração, apenas mentalmente. Moisés e Karen, contem comigo, contem com o amor que sinto por vocês. Do fundo do meu coração, desejo que vocês sejam muito felizes. E serão, na verdade? Eu queria ter certeza que eles serão realmente felizes. Vamos perguntar para eles. Moisés e Karen, vocês estão aqui presentes por livre e espontânea vontade para unirem-se em matrimônio? Sim. Sim. Parece que querem, né? Elas estão convictos. Isso é muito bom. Citarei um trecho belíssimo da carta de Paulo que fala sobre o amor aos Coríntios. Em Coríntios 1,
capítulo 13, versículo de 1 a 8 e o 13º versículo. Eu poderia falar todas as línguas dos homens e a dos anjos, mas se não tivesse amor, as minhas palavras seriam como o barulho de um gongo ou como o som de um sino. Poderia ter o dom de anunciar mensagens de Deus, ter todo o conhecimento, entender todos os segredos e ter tanta fé que até poderia mover montanhas. Mas se eu não tivesse amor, eu não seria nada. Poderia dar tudo o que tenho e até oferecer o meu corpo para ser queimado. Mas se eu não tivesse amor, isso não valeria nada. O amor é paciente, é bondoso. O amor não tem inveja, não é orgulhoso, nem vaidoso. O amor não maltrata. O amor não é egoísta, não se ira facilmente e não guarda rancor. O amor não se alegra quando vê algo errado, mas fica muito feliz quando vê o que é certo. O amor nunca desiste, nunca desiste. Não se esqueçam disso. Ele suporta tudo com fé, esperança e paciência. O amor é eterno. E Paulo conclui dizendo: portanto, hoje existem essas três coisas: a fé, a esperança e o amor. Porém, a maior delas é o amor. Moisés e Karen, o casamento é um ato de amor, mas é também uma demonstração de maturidade, que muitas vezes nós buscamos no outro a perfeição, queremos o melhor da pessoa e esquecemos quase sempre dos nossos defeitos. E quando estamos amadurecidos, nós aprendemos a respeitar e a aceitar o outro como ele é, com as suas limitações de ser humano. E esse é o amor perfeito, quando temos essa maturidade, como vocês têm, amando. Como Paulo ensina para a gente na carta que citei há pouco, eu diria mais, amando-se como vocês estão se amando. Vamos recordar um pouquinho da história de vocês? Olha, eu fiquei impressionado quando eles me contaram, fiquei maravilhado. Para mim é uma história divina. Quando eles me disseram que as mães deles, a dona Regina e a dona Sirlene, tinham uma certa dificuldade para se engravidar, e que precisavam de um apoio, de uma força divina para que isso se realizasse, eu não pude deixar de lembrar e de comparar a passagens bíblicas, como por exemplo Sara, mulher de Abraão, como Isabel, mãe de João Batista, né, mulher de Zacarias e parente de Maria, não é isso? E eu fiquei pensando, elas para terem filhos, eram estéreis, precisaram que Deus colocasse a mão e as abençoassem, como eu tenho certeza que abençoou a mãe de vocês. Essa história, eu quando olho para os dois, digo, vocês estavam predestinados a um ao outro. Olha só que interessante na sequência, poderia ter parado por aí, mas não. Quando a dona Sirlene e o senhor Vanderlei pediram que orasse para que isso fosse, para que fossem abençoados, quem foi lá para fazer essa oração? O senhor Rui, que foi com toda a fé, junto com os pais da Karen, e pediram que ele lá fosse abençoado com uma filha maravilhosa, como nós vemos aqui, e isso aconteceu. E eu pergunto aos familiares, será que eles imaginavam naquele momento que iriam no futuro ver os dois filhos se casando? Veja o caminho que Deus traçou. E lá, quando terminou o culto, mais um milagre. A Karen, quando estava vindo ao encontro do Moisés, ele sentiu no coração, ele ouviu uma voz que parecia de um homem, como se alguém estivesse ao lado dele dizendo: esta é a sua esposa, esta é a mulher que preparei para você. Desculpe se eu parei um pouquinho. Eu achei isso uma coisa maravilhosa. Eu pensei que eu só teria oportunidade de ver isso na Bíblia. E eu pude ver pessoalmente, pude ter o prazer de conhecer duas pessoas abençoadas por Deus. Isso é maravilhoso.
Eles então começaram já de imediato, né, já a olhar para um para o outro e dizer, realmente somos, estamos no caminho. E por um tempo namoraram meio que clandestinamente. Eu vou ser sincero aqui, eu não sei, para descontrair um pouquinho, eu não sei se o Moisés estava intimidado ou se a intenção dele era intimidar o sogro. Porque ele foi com a carreata de pelo menos uns 4 carros cheios dos amigos. Esse romance será lindo, terá muitos momentos maravilhosos, porque vocês escreverão com o coração, com a tinta do coração. E quando vocês estiverem fazendo isso, lembrem-se que é uma história que só terá um fim, só poderá ter um fim. Todos aqui desejam isso, eu tenho certeza. Que vocês possam escrever no final desse romance e vivemos felizes sempre. É o que nós queremos. Bem? Moisés e Karen, a aliança que vocês passarão a usar na mão esquerda a partir de hoje será cumprimento do corpo de vocês, dos corpos de vocês. Estará presente todos os dias na vida de vocês para lembrá-los que assim deve ser entre o casal. Estarem presentes na vida um do outro, como amigos, como amiga, para ajudar e apoiar um ao outro na superação de si mesmo, nas conquistas dos objetivos que têm sentido de beneficiar o próprio casal. As alianças, elas não têm princípio nem fim. Elas têm, são iguais em toda a sua extensão. E assim deve ser esse amor, para que mais que duas joias, elas representem a aliança de uma vida. E hoje vocês entraram separados a dois. Vão sair daqui como um só. As alianças, por gentileza. Existem diversos tipos de alianças, mas essas alianças, ela é bendita, é bem-vinda. É a aliança da união de dois corações apaixonados e sob a proteção de Deus. Elas significam amor, honra, compromisso, fidelidade. Eu recebo esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Prometo amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Nem Salomão falou essas palavras. Moisés, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade e prometo amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Continue mais um pouquinho de frente, um pelo outro, com gentileza, mãozinhas dadas. Moisés e Karen, entre milhões de seres humanos, vocês se escolheram livremente. Quase. No caso de vocês, foi Deus que escolheu. Normalmente, vocês que escolheriam, mas nesse caso não foi possível. Deus foi mais rápido que vocês, mais sábio. E aí, eles escolheram. A partir desse momento, vocês estão formando uma vida só. Não existirá mais o eu entre vocês, apenas o nós. O certo e o errado não será de um nem do outro, mas dos dois. Procure sempre ser compreensivos e tolerantes entre si por essa razão.
Vocês escolheram simbolicamente que vocês querem amor na vida de vocês, que vocês querem lealdade, fidelidade, sonhos. Qual ser humano que vive sem sonhos? Pureza, casta pura, carinho, calma e paz. Cara, Deus cuidou da tua vida separando-a para mim. Moisés, Deus abençoou e guiou o teu caminho até juntá-lo ao meu. Eu gostaria que vocês percebessem que aqui nós temos um vaso que está protegendo a areia, ou que está sendo recipiente da areia. Aparentemente são diferentes, vidro e areia, mas nós sabemos que na verdade o vidro, ele é originário da areia. Da mesma forma o homem e a mulher, que no primeiro momento parecem ser diferentes, mas na verdade são tirados um do outro. Vocês percebem que é de vidro, propositalmente, que nós pedimos. E por que isso? Para lembrá-los que assim como o vidro é frágil, é delicado, pode se quebrar, o relacionamento também. Não se esqueçam, é preciso de muita atenção, muito respeito, muito carinho, para evitar que quebre esse relacionamento, o amor de vocês. Recordem que vocês se propuseram a criar uma arte, fazer da vida de vocês um exemplo de beleza. Então não esqueçam jamais disso. E nunca deve, a sério, coisinhas que são pequenas, coisas pequenas. Nós estamos aqui para sermos a imagem e a semelhança de Deus. E a imagem e a semelhança de Deus é amar, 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 perdoar. Vejam, são pessoas que querem bem a vocês, que desejam a felicidade de vocês. São pessoas que estão aqui hoje com o coração aberto, torcendo pela felicidade, pela eternidade desse relacionamento. E eles vão demonstrar isso com muito carinho, com um aplauso carinhoso a vocês. Olha a ansiedade deles, não? Você esperou um tempão para beijar enquanto o pai não permitisse. Sr. Vanderlei, eles podem agora? Olha, então, olha, se eles fizerem direitinho, vocês podem aplaudir novamente, mas se fizerem direitinho, tá bem? Moisés, o momento mais esperado da noite, pode beijar a Karen? Senhoras e senhores, o Moisés e a Karen, com muito carinho, prepararam essa recepção para vocês, em respeito a todos. E eles desejam que vocês possam usufruir dessa noite com muita alegria, com muita felicidade, que vocês possam partilhar da felicidade que eles estão sentindo, porque muito da felicidade que eles sentem nesse momento é em razão da presença de vocês. E de coração agradecem a todos. Senhoras e senhores, boa noite. E que assim como esse casal, que Deus os abençoe. Every part.